sendo o caminho dos homens agradável a Deus, este tornará amigáveis com eles os seus próprios inimigos. Olha que legal. Ou seja, se eu andar com Deus, até os meus inimigos vão ter paz comigo. Vamos lá. O 16º presidente dos Estados Unidos, Abraham Lincoln, dizia... Aí. Ai, joga logo. Só de 20 segundos, entendeu? Eu vou tirar e depois você vai de novo. Pera, deixa eu terminar. Aê, fora! 10-0. 20 segundos? Tá com 18 segundos. Agora 23. E aperta de novo. Por quê? Porque sim, pra ficar. 20 quantos segundos? 20. Pega as bolinhas aí.